Pra quem não se lembra, vamos relembrar aqui numa mini timeline. Em 2015, 16, 17, quem que andava aí como uma das garotinhas namoradinhas do old rapper A$AP Rocky? A Kendall Jenner. E assim, ela namorou... Cara, o roster dessa Kendall Jenner é absurdo, irmão. Gente, que isso? Absurdo. E tá certa, tá ligado? Mas eu tô comentando que, pô, é um roster muito gigantesco. Que currículo, mané. Caralho, mané. Por que a Rihanna odeia a Kendall e a Kylie Jenner? Eu preciso dizer quem é a Kendall e quem é a Kylie Jenner? Eu acho que eu não preciso, né? Duas das pessoas mais seguidas da história do Instagram. E do outro lado nós temos a Rihanna. Obviamente que elas vão fazer aqui todo um contexto da história. Vambora. Rihanna apparently can't stand Kendall and the Kardashian-Jenner family. Kendall Jenner is a fan of Rihanna's. And she tweeted about Rihanna's LA concert. She said, if Rihanna doesn't perform Complicated tomorrow, I'm gonna be very upset, hashtag fave song. And Rihanna responded by saying, well, don't come. Rihanna. Que isso, Rihanna? Aí. Was standing next to Kendall Jenner at the bar and loudly said, good thing I have curves to pull this outfit off. I would hate to be a stick figure. Fala com a gente, que eu sou a Ana. E eu sou a Isa. O que, que a gente vai fazer aqui hoje? Hoje a gente vai explicar pra vocês por que a Rihanna odeia as Kardashian Jenner, principalmente a Kendall. A gente tem feito vários vídeos aí, meio pesadinhos, arruinando a infância e adolescência. A Kendall ou a Kylie Jenner que tem um envolvimento? A Kylie Jenner eu acho que é a que teve os filhos com o Travis, né? A Kendall é a que namorou alguns jogadores da NBA recentes, correto? Não é a Kendall que foi namorada do Devin Booker? Do Ben Simmons, né? Acho que é isso aí. Só pra contextualizar a rapaziada aqui, rapaziada da NBA, né? Já que a gente tá na fofoquinha, é sempre importante ver onde a gente tá pisando. Outra coisa, mano. Cara, vocês sabiam... Sempre quando eu falo das Kardashian, eu gosto de lembrar. Você sabia que teve um jogador da NBA extremamente aleatório casado com uma Kardashian? Vocês conhecem esse jogador? Conhecem esse jogador? Jogou no Boston Celtics. Vocês conhecem esse cidadão? Esse cara, ele simplesmente foi casado com ela. Pô, essa história é inacreditável. Ele não foi casado, só namorou? Toma, paizão. Então toma essa foto aqui pra você. Tá bom ou não? Toma aí. Bagulho doido, mano. É bagulho doido. O envolvimento das famílias Kardashian com a NBA é grande. Tem lastro, né? Elas têm história. De muitos de vocês. E dessa vez a gente pensou, vamos fazer uma fofoquinha leve tênis, tá entendendo? Uma coisinha mais branda, que a gente gosta, né? Um chazinho da tarde com fofoca. Mas que não seja, assim, sobre criminosos e abusos, legal. E doenças mentais. Sim, sim. Tal, gente. A fofoquinha é o que a gente gosta. Uma animosidade entre a bad girl Riri, nossa Rihanna from Barbados, e o clã Kardashian Jenner, principalmente as irmãs Jenner, as mais novinhas. Porque, assim, muitos acham que é por causa dos motivos óbvios, assim, de tipo, ah, a Fenty Beauty versus a Kylie Cosmetics é um motivo. Ou o fato também, que muitos não se lembram, mas a Kendall... É, o que ela acabou de falar, pros leigos, né? Que até eu fiquei meio perdido, mas por uma palavra ele me pescou. Eu acho que é um cosmético contra o outro, né? Acho que foi isso. Da Rihanna contra das Kardashian, tá? Namorou só pra ficar... o Brock, que é o baby daddy dos dois filhos da Rihanna, também é um motivo. Mas tá, até que já começa, olha, tem mais de 10 anos, gente. A gente vai fazer a timeline pra vocês do porquê que a Bad Girl Riri tem esse ranço do clã Kardashian Jenner. Se inscreve no canal, dá like nesse vídeo, comenta pra esse vídeo chegarem mais pessoas. Se você tem amigos que gostam da Riri, das Kardashian, que tá querendo chorar porque o outro álbum não vem, esse é o canal pra você e manda pra frente. Vai seguir a gente também nas redes sociais, que a gente tá sempre atualizando vocês das notícias do pop, porque se você fica só aqui, você perde muito. Eu gosto da fofoquinha. Vambora pro vídeo. Sabe, desde que o mundo é mundo, que o clã Kardashian Jenner divide... Caralho, galera, tipo assim, eu não sou uma pessoa que eu sou muito envolvido, tá ligado? As fofocas chegam em mim. Caraca, mas é inegável, moleque. Pô, papo reto. Aí, olha esse time, mané. Cidadão! Pô, filho, que isso, paizão? Vem comigo nessa fofoquinha. E de opiniões na internet e no mundo. Porque é difícil aquela família não causar uma reação em alguém. Ou você ama elas, ou você odeia elas. E também é de conhecimento geral, comum, que a Rihanna é uma pessoa retada. Ela é uma pisciana ali que não leva desaforo pra casa. Ela maceta mesmo quando ela tá afim, ela não tá nem aí. I'm not looking for a man. A start there. The Navy needs new music, Rihanna. The homegirl, who sent you? Is it a new album or anything? Or have you just walked away from that? Who sent you? If there were sort of single guys here in the UK... Mais 10 anos, né? Would you be interested in a British guy?
judging by... Ela não tem papas na língua, as nossas críticas não tem papa na língua. É assim que a gente é, e a Rihanna não seria diferente. E o Kardashian Jenner, como você disse, é isso mesmo. Tipo, você ama ou você odeia, mas indiferente você não fica. Não. Foi exatamente assim que a animosidade começou a surgir em 2012. Sim, gente, 12 anos atrás. Quando a Kendall Jenner tweetou que ela ia no show da Rihanna, e ela falou, se a Rihanna não cantar Complicated, eu vou ficar muito chateada. Hashtag música preferida. A Rihanna, então, bem afiada que ela é, foi lá e comentou, então não venha. Que tal se eu só não vim? E assim, era só uma adolescente no Twitter, mas a Riri também que é aquela coisa assim. A Rihanna, aquele dia de pessoa que eu sou fã dela há muitos anos, que ela é assim. Ela é do jeito que ela é. Se você pegar, você vai acabar se fudendo. Porque a gente que é pisciana, a gente é assim. A gente é sexy, a gente fala na cara, mas a gente também não leva as coisas muito pro coração. A gente aguenta também. A gente aguenta se você revidar. Mas eu acho que aí já começou um desconforto entre a família e a Riri, que depois a Kim até casou com o Kanye muitos anos. Então assim, a Rihanna sempre trabalhou muito ali com o Kanye, então ela conviveu muito com a família. Então eu acho que ela tem propriedade. Se o ranço continuou, é porque ela viu mais de perto ainda e as coisas só foram escalonando, entendeu? E uma das coisas que incomoda muita gente em volta da lore Kendall Jenner é o que, Isadora? A Kendall Jenner não admite seus privilégios de Nepple Baby. É foda, porque ela é uma das maiores modelos atualmente. Ela foi durante muitos anos a modelo mais bem paga do mundo, passando aí pessoas como, sei lá, as mulheres da Victoria's Secret, a nossa Gisele, Naomi Campbell, e assim, ela sempre bateu na tecla de que, ai, assim, olha... Meu sobrenome, na verdade, me atrapalhava mais do que me ajudava. Eu até entendo que eu tinha uma plataforma, mas assim, eu fiz por merecer. Eu cheguei lá porque eu trabalhei muito. I think, you know, everyone around me, whether it's friends or family, knows how hard I worked and still work. And I did everything that I was... supposed to do and had to do to get to the position that I'm at now. Oh, as a girl, I went to every single casting and ran all over not only New York City but all over Europe trying to, you know, get a job and make my way. Of course I had a platform and I never took that for granted. I always knew that that was there, but that almost made my job a little bit harder. Óbvio que você tem as audições, Kendall. Todo mundo tem que ir pra poder buscar os seus trabalhos. O problema é que uma menina que não tem o seu sobrenome não poderia chegar na mãe e falar, mãe, eu quero ser modelo com 14 anos de idade. E a mãe dela fazia as Kris Jenner things e a menina virar modelo. Conseguiu um contrato com o Illmina Models no dia seguinte. Exatamente. Isso que é o mais louco, por exemplo, desse clipe que eu mostrei agora pra você. Agora eu não entendi nada. Essa entrevista que ela fez, né, que as Kardashians fizeram com a Andy. Falaram em fofoquês. Ela diz o tempo todo na entrevista. Se você entende mais de inglês, eu sugiro que você pesquise no YouTube pra você ver, que é muito assim, ela primeiro fala, ah, é porque ela, aquela coisa meio pique-me dela, assim, ai, não sei o que, porque eu gostava, sabe, de cavalos, e eu era tipo um tomboy, não sei o que. Mas assim, eu comecei a tirar foto e vi que era divertidinho. E aí eu falei com a minha mãe, e ela fez as coisas de Kris Jenner dela e conseguiu pra mim o meu primeiro contrato, pra depois falar, não, mas na verdade, minha família me atrapalhou mais do que me ajudou, tanto que eu não deixava eles irem nos casting, eu fui pra tudo quanto é casting, eu trabalhei muito, eu cheguei lá. Pô, não mereci, tem como a família atrapalhar mais, né? Entendi que ela essa tá família. Falando, ela não, tipo assim, essa família é uma doideira. Ela fez pra merecer, mas aí a mãe dela também que fez her Kris Jenner things. Eu não acho que a gente possa negar o fato que, pra alta costura, a Kendall Jenner se encaixa nos padrões. Mesmo se ela fosse uma menina pobre, sem o sobrenome dela, sem os privilégios dela de ser a Nepple Baby, que ela é de uma família multimilionária, ela ainda assim seria uma menina de 1,80m, muito magra, muito alta. No momento eu também tô perdido. De quadril, 60 de cintura que todo mundo que é modelo busca ter. Então talvez ela teria conseguido chegar lá e ser uma modelo que a galera abriria as portas pra... Aquela ali é Kendall Jenner, né? Não vou mentir que às vezes eu me confundo. Uma modelo com o pior catwalk atualmente e ainda assim ser a mais bem paga do mundo com 24 anos, entendeu? Esse que é o problema. E ela ainda causa ranço em várias pessoas por conta disso especificamente. Uma das pessoas é a Naomi, que é bom, né? Porque a... Pô, comentário ali. Que ela não pega 30 shows por temporada, que ela não faz isso, que ela escolhe os trabalhos que ela quer fazer. E essa foi a reação da Naomi Campbell ouvindo isso. Kendall Jenner being the highest paid model while saying she cherry picks her jobs and could never do 30 shows in a season. Next question. Ela foi muito infeliz nessa entrevista, que ela falou tipo assim, ah, eu não conseguiria ser que nem todos os outros modelos que fazem 30 desfilezinhos por temporada. Eu escolho a dedo, eu sou muito chata com o que eu trabalho. Você é chata com o que você trabalha, minha filha? Porque você é bilionária. É, você não precisa, né? Shows por temporada porque você não precisa.
precisa pegar. De fato. É muito louco, porque minhas duas melhores amigas de escola, que eu crescendo, sabe? Elas eram modelos mesmo, né? Da Ford Models e tal. Então, eu tirava Polaroid pra elas mandarem pra cash quando eu era mais nova, assim. Então, eu sei o tanto que as meninas que, tipo assim, não tem privilégio. Não, Lamar Odom também se envolveu com essa família, né? Elas trabalham pra chegar lá. É muito difícil. É muito difícil, gente. É realmente um business muito disputado. E a Kendall Jenner só chegou lá, gente, porque ela, desse nível, igual eu falei, ela tem o look, ela seria uma modelo. Catwalk é a forma como o modelo desfila. Caralho, que... Mano, que adição ao nosso vídeo, irmão. Você foi bem demais, né, irmão? Primeira mensagem dele no chat. Sucedida quanto ela é, mesmo ela recebendo essa enxurrada de críticas até hoje, ela tem quase 30 anos, gente. Porque ela é da família que ela nasceu. E uma das pessoas que se incomoda muito com isso, porque não é Nepal Baby, e teve que tomar muito no cu pra chegar onde é, é a Rihanna, gente. A menina veio de Barbados, a menina se tornou, tipo assim, uma das maiores cantoras de R&B da história, uma das maiores divas pop da história, em termos de número, que só a maior, entendeu? Mesmo 9 anos sem fazer porcaria nenhuma de música, ela ainda foi... 9 anos sem música, que é isso, Rihanna? Mensagens, essa mulher tem magia mesmo. E assim, ela sabe o que ela fez pra merecer. E ela já se incomodou várias vezes publicamente com a Kendall Jenner, principalmente com as coisas que aconteceram já no desfile da Victoria's Secret. Todo mundo sabe que o desfile da Victoria's Secret era a meca das modelos. Todo mundo queria estar naquele desfile. Era um dos maiores momentos da moda. Inclusive, o desfile teve uma queda nos últimos anos, principalmente por causa da Rihanna, por causa da Fenty. Trouxe mais diversidade pro mercado, coisa que a Victoria's Secret tava com dificuldade de trazer, não tava aceitando. Né? Não tava tendo muita, a galera tava criticando. Agora vai até voltar. Com diversidade, ela quis dizer um pouco de racismo até, né? Né? A palavra diversidade aqui foi usada em outro contexto. O desfile, tem um rebrand, se vocês quiserem, a gente pode trazer um vídeo sobre a queda da Victoria's Secret, o que rolou com a Rihanna. Como a Rihanna destruiu a Victoria's Secret. Mais ou menos. A gente pode trazer esse vídeo, que é muito interessante. Mas até, né, uns anos atrás, era o principal sonho das modelos, tá ali. Todo mundo quer alguém e todo mundo que quer ser uma supermodelo tinha que bucar esse show. Exato. E eles chamavam... Pô, eu me lembro, mano, faz um tempo que eu vi um vídeo do Maroon 5, ele era casado, não sei se é ainda, com uma moça da Victoria's Secret, né? Eles foram fazer um show da Victoria's Secret e aí a mulher dele tava desfilando e aí foi um momento que, tipo assim, que a internet gostou pra caralho. Não teve um momento dele? Foi da Victoria's Secret? Acho que foi, né? Não sei se vocês vão lembrar, não sei se vocês são dessa época. Quer ver? Deixa eu buscar aqui. Pega a visão. Cara, você um dia imaginou que ia assistir o desfile da Victoria's Secret na minha Twitch? Você não imaginou que isso um dia ia acontecer, mas esse momento chegou. Esse momento chegou. Eu acho que é esse vídeo aqui. Gentlemen, Maroon 5. Musicaço, inclusive. É essa? Não, certamente que é essa, né, gente? Se não for essa, ele tá morto. Papo reto. Se não for essa, a casa caiu legal. Que momento que nós estamos vivendo aqui, hein? Brabo. Tu é muito... Cara, eu vou no show ainda do Maroon 5. Cara, eu me lembro que em 2008, nessa época aí, mano, tipo assim, o show dessa parada, mano, era uma parada muito foda, mano. Que chegou aí vários artistas muito pica, tipo assim, na hora do show do desfile da Victoria's Secret, mano. Aí até falaram ali, ó, do The Weeknd também da Victoria's Secret, é muito brabo, então, teve vários, né? Mas enfim, não imaginava que a gente fosse ver um desfile da Victoria's Secret na minha live um dia. Mas tá aí, aconteceu. Como sempre também, os maiores cantores para se apresentar no palco enquanto o desfile estava rolando. A gente já teve pessoas como a Selena Gomez, o The Weeknd, o Justin Bieber. Olá. E a Rihanna foi chamada em 2015 para poder cantar no show. Afinal, uma grande superestrela. Só que teve um babado de última hora. Uma das modelos chamada Jordan Dunn foi... demitida, foi tirada do show. E a Jordan é muito amiga da Rihanna. E ela é uma modelo negra. E tiraram ela pra colocar a Kendall Jenner de última hora assim, no show. O que a Rihanna fez? Ela saiu e falou, não vou participar dessa pataquada. Deram uma desculpa, da Rihanna. Deu uma desculpa que ela não pôde participar porque ela tava muito ali enfronhada na produção do Anti, que foi o seu último álbum, né? O seu último álbum até hoje. Crying. Mas assim, né, gente? Eu não acho que ela desistiria de participar do Victoria's Secret Fashion Show por causa do álbum.
álbum que ela tava trabalhando já tinha um tempo. É, não faz o menor sentido. E assim, ela tava fazendo filmes na época, um tanto de coisa. Ela tava tá todo vapor trabalhando. A Rihanna tava, tipo, naquela época mesmo que ela tava sem namorada. Caralho, ainda no chique. Moleque, a Kendall. Sobre homem, porque eu estou trabalhando. Ela tava nesse a Kendall momento, lançou, tipo assim, me coloca aí. Alto na carreira, não sei quem vocês vão tirar. Que tem, tipo assim, eventos que unem duas coisas, unem coisas com a música, que é tipo, as grandes premiações. Todo mundo quer fazer, tipo assim, às vezes um OST pra um filme, tá lá no Oscar, no Globo de Ouro, tá? Um Super Bowl que une futebol americano, né? Esportes com música. E o Victoria's Secret Fashion Show que une muito isso também, da moda com a música. Então todo mundo, ninguém, não é um convite que popstars recusam assim de bom grado, não, tá? Me gente? Coloca aí porque eu trabalhei muito, papo realmente incomoda a Riri. E pra quem não se lembra, vamos relembrar aqui numa mini timeline. Em 2015, 16, 17, quem que andava aí como uma das garotinhas namoradinhas do rapper A$AP Rocky? A Kendall Jenner. E assim, ela namorou... Cara, pô, mano, e aí eu não sei... Talvez seja machista o que eu vou falar, porque eu não tô julgando ela ter feito isso. Eu tô apenas comentando que é o seguinte. O roster dessa Kendall Jenner é absurdo, irmão. Gente, que isso? Absurdo. Caralho, filho. E tá certo, tá ligado? Mas eu tô comentando que, pô, é um roster muito gigantesco. Que currículo, mané. Caralho, mané. Assim, on and off, né? Nunca foi confirmado, mas ela teve um relacionamento ali de mais ou menos um ano e meio com o A$AP Rocky. E eles eram vistos pra cima e pra baixo. Eles eram vistos em eventos juntos. Eles eram vistos indo pra balada juntos. Eles eram vistos andando pro Hollywood junto o tempo todo. O A$AP Rocky era muito questionado sobre isso também. Dessa coisa de, tipo assim, de valorizar a estética negra das mulheres nos clipes dele. Mas só namorar branca. Ele fala, não, o que é isso? Eu não namoro só branca. Eu também namoro mulheres negras. É que vocês não veem. Eventualmente, o relacionamento deles deve ter acabado mesmo. Ela começou a namorar aquele Devin Booker, a Kendall, no caso, que era jogador de basquete, namorou com ele muitos anos. Hoje tá com Bad Bunny nessa coisa meio on and off também. E todo mundo sabe que anos depois, algum tempo depois, na verdade, ele começou a sair com a Rihanna. Moleque, nessa foto ela tá bonita pra caralho. Jesus Cristo. Gente do céu. Caralho, moleque. Em qualquer foto, aqui nessa ela tá... Meu amigo, Jesus. E o WhatsApp também. É inegável, né? Também. Tem, não, um mais dois filhos. E do jeito que essa mulher olha pra ele, o terceiro deve estar sendo encomendado em qualquer momento. Ah, com certeza. E muitos dizem que é isso, né, gente? Devin Booker tirado pra nada. Ele ia ter problema com outras mulheres que já namoraram seus namorados. E talvez possa só contribuir pra uma animosidade que já vem aí de 12 anos, como a gente tá explicando pra vocês, entendeu? Exato. Tudo isso contribui. Como a Nath disse, tendo esse histórico todo que as duas já têm de rancinhos, de alfinetadas, ela já ter namorado o A$AP Rocky é tipo a cerejinha do bolo pra Riri não gostar muito dessa menina. Ainda tem mais coisas relacionadas à moda, gente. Tipo assim, a Rihanna é uma menina que é muito enfronhada no mundo da moda, sempre foi. Ela sempre, tipo assim, tá no Met Gala trazendo as roupas mais maravilhosas de todas. Como esquecer do Met Gala de 2018, que ela foi de papa, né? É. O Met Gala da Igreja Católica. Ela era anfitriã desse Met Gala também, porque a Rihanna sempre foi tida como, tipo assim, um puta de um ícone Gente, sério, ela trouxe um desfile aí com inclusão que destruiu a Victoria's Secret. Ela é esse tipo de pessoa, tipo, ela fez uma marca de cosméticos que revolucionou o mercado. Ela mudou pra sempre. Sempre, tipo, o que cara, que é Victoria's Secret realmente. Que já tem uma plataforma nunca mais, né? Outros empreendimentos na indústria. Basicamente, a Rihanna é esse tipo de pessoa. E foi tudo no meio desse bololô, haha, tá, gente? Veio 2015 ali o Victoria's Secret, 2018 Met Gala, veio o término da Kendall com o A$AP Rocky, depois a Rihanna começando. Esses três anos teve muita coisa entre as duas. E uma delas foi a Kendall Jenner ter sido coroada como a ícone fashion do New York Fashion Week. Basicamente, era um prêmio onde ela tava sendo indicada na mesma categoria que a Rihanna. Quem que era o ícone fashion da década? E quem levou foi Kendall Jenner. Gente, vamos lá. Kendall, a gente até elogiou muito ela no Met Gala desse ano. Eu acho que ela já teve alguns momentos aí na moda que ela se viu looks bem legais. Só que ícone fashion. Gente, a Rihanna Jota, naquele você vai ver a final em live. Do Met Gala. E ela tava com a roupa que quebrou. Não, que final. Uma das roupas que mais quebrou a internet do Met Gala. Não só isso. Ela tava revolucionando o mundo da moda, o mundo da beleza, o mundo dos cosméticos. Que final, paizão? O mundo das lingeries. Que é isso? É, a galera ficou tipo, que a menina não sabe fazer um catwalk? Você tá dando prêmio de ícone fashion da década pra quem? Gente... Lembrando que não sei se vocês sabem, uma coisa que a gente aprendeu, catwalk é o andar da modelo, tá? Então fica aqui pré-estabelecido que a Kendall Jenner não sabe fazer a caminhada de modelo. Gente, pelo amor de Deus, Fashion Week, melhorem! E aí, obviamente, a Rihanna, cena, linguinha, que ela é no Met Gala, que ela foi anfitriã, ela foi de papo maravilhosa, e a Kendall foi com o falecido estilista Virgil Abloh, de acompanhante dele, com um look... F. Que negão bem brabo. F demais. Um dos grandes do clube nos deixou. Bem
básico pro Met Gala, que a gente referencia até hoje como o mais babadeiro da história. Todas as estrelas estavam assim, se servindo muito. O Met Gala 2018, o tema, foi tudo maravilhoso. E a Kendall tava bonita, mas ela tava mais simples em comparação com as outras pessoas no evento. Dizem que no evento tá correndo aí na boca pequena, que de pequeno não tem nada, porque foi pros tabloides de tudo. A Rihanna bebendo no bar, vendo a Kendall Jenner ali perto, e pra provocar, falando em voz alta assim: ainda bem que eu tenho curva pra conseguir usar esses lookinhos, porque se eu fosse uma magrela, Olivia Palito do caralho, ia ficar muito feio nessas roupas básicas. Basicamente isso que a Rihanna disse. Caralho, Rihanna. E segundo a boca pequena. Segundo os tabloides. E assim, os times não negaram. Chamou de sem bunda, mano. História de morrer, mas, gente, onde é fumaça a fogo? Tem muita história que você pode inventar pra você pegar uma bobagem dessa, sabe? Ah, tem outras coisas melhores que você pode fazer. Eu acho que isso deve ter acontecido mesmo, porque é bem o jeitinho da Rihanna de ser. E aí, tudo isso culminou também em 2022, quando chamou de Tauba. Rihanna em um desfile. E quando na Fashion Week de Nova York. Fashion Week de Nova York. E quando a Kendall Jenner. Mas embora ela seja Tauba, e aí eu vou fazer um comentário aqui um pouquinho acima do tom, as meninas vão me perdoar, mas a grande verdade é a seguinte: ainda que ela seja Tauba, ela entende do riscado, gente, porque, né, o currículo dela fala por si só, né? É inegável, é inegável. Anda, né, chega pra andar na passarela, essa é a cara que os dois fazem. Eles estão com, parece, caralho, que, tipo assim, de desdém, de desprezo. De bunda, tipo, mesmo. Uma cara de bunda, tipo, o que ela tá fazendo aqui, sabe? Eles olhando meio com cara de cu, assim, pro catwalk da Kendall, que não seria a primeira vez no mundo da moda, já que todo mundo odeia o catwalk da gata, né? Sabe quando você passa muito tempo, tipo, odiando uma pessoa, que você acaba odiando também tendo um rancho de tabela das pessoas que estão com ela? Porque, tipo, é muito difícil você odiar uma pessoa e amar os amigos dela, ou vice-versa. E isso se estenderia pras irmãs também, né? Porque como a Kendall Jenner tem muitas irmãs, se você odeia uma, é muito fácil você odiar as outras. E é, aparentemente, o que a Rihanna tem feito, porque também parece que ela não gosta da Kylie. Igual a gente já falou aqui várias vezes, a Rihanna tem a Fenty Beauty, que é uma das maiores marcas de cosmético, principalmente de uma, falando de uma pop. É. Meu Jesus Cristo. A Rihanna tem a Fenty Beauty, que é uma das maiores marcas de cosméticos, principalmente de uma, falando de uma popstar. É. Com agora a gente tem a Rare Beauty também, que veio pra também ser uma rival ali à altura. Mas antes da Rare Beauty entrar no mercado e outras marcas também, principalmente por causa da revolução que a Fenty Beauty trouxe, tínhamos ali a Kylie Cosmetics como a principal rival da Fenty Beauty. E as duas eram colocadas muito uma contra a outra, assim, meu Deus, qual que é a maior, qual que é a melhor. Eram muito comparadas por serem grandes estrelas, grandes celebridades, com marcas muito famosas. Principalmente depois que a Rihanna veio revolucionar tudo com suas bases de 50 tons. Ela revolucionou. Nenhuma outra marca tinha 50 tons de base até a Fenty Beauty trazer. É realmente contemplando peles retintas, negras. E hoje é uma discussão que, tipo, se estende até hoje. Gente, se vocês estavam no TikTok há um mês atrás e vocês estão nessa coisa do beauty TikTok, vocês sabem que a galera tava macetando uma base de uma marca gringa aí, que era literalmente uma base preta. Era tinta guache preta. Uhum. A galera até comparava as duas, a tinta guache e a base, porque não tinha nenhum fundo marrom, era fundo preto. Sim, e ninguém tem pele preta. Gente, tá, ao mesmo tempo que também ninguém tem pele branca, tá? Se você fizer também uma tinta branca, não vai contemplar minha pele. Uma tinta preta não vai contemplar a da Isa, tá? Essa discussão é relevante até hoje. Que loucura é isso? Só que nos primórdios de tudo, ninguém imaginava que a Fenty Beauty também se tornaria tão gigante igual é, tão maravilhosa, tão revolucionária. Então existia a Kylie Cosmetics ali pra ser uma rivalzinha direta. Hoje não há mais discussão, não tem rivalidades com a Fenty. Caralho, a Fenty Beauty é da Rihanna, moleque. Eu juro que eu não sabia, mano. Eu já ouvi falar dessa marca aí das minas e tal, mas eu não sabia, mano. Eu tô sabendo agora, nesse exato minuto. Leigo. Quando o assunto é tipo assim, você ter uma popstar, uma grande estrela. Não, eu sabia que ela tinha uma marca foda pra caralho. A Rare Beauty é rival, é um complemento de forças com a Fenty, exato, sabe? E assim, né, a Kylie tá quase quebrando, coitada, mas antes tinha muito isso. E quando a Fenty revolucionou com 50 tons, veio a Kylie pouquíssimo tempo depois com 30 tons, coisa que ela nunca tinha pensado antes, porque era mais focado nos lip kit. Então assim, a galera falou, olha lá, a Kylie tá copiando a Rihanna, a Kylie Cosmetics tá copiando a Fenty Beauty, e já várias vezes já foi colocado nesse babado de que a Kylie Cosmetics é uma cópia e copia todos os lançamentos da Fenty Beauty. É, o que não seria a primeira vez que acontece com uma Kardashian também, porque elas também têm tudo isso de, essas críticas de, tipo, explorar muito da estética negra pra se beneficiar sem realmente, né, ser uma pessoa negra. Negras. E as meninas são acusadas disso sempre, e a Kylie é uma que é acusada sempre de, tipo, copiar os lookinhos da Rihanna, de copiar a estética negra, de copiar a estética da Rihanna. Meu Deus, dá pra ver que essas meninas, até a Khloe, que é a nossa Kardashian preferida, tá? A nossa Kardashian, ela é perfeita, ela... She can do no wrong. Ela não comete erros em meus olhos. Uhum. Mas até ela foi numa festa uma vez com um look igualzinho um look da Rihanna babadeira, que ela colocou as tetinhas de fora. E a galera, ah, ela sempre copia uma Rihanna. Ela até chegou a dizer realmente que a Rihanna foi a inspiração, que elas amam a Rihanna. Uhum. Elas nunca esconderam. Quem não ama a Rihanna, né, gente? É, gente, ela é a maior popstar viva. Como ela já não gosta,
gosta das irmãs Jenner, eu acho que as irmãs Jenner também não se ajudam. Fica um pouco difícil. E ainda tem o ranço tá instalado. Falou aqui que a gente costuma ter uma animosidade maior ali com mulheres que já namoraram namorados nossos. Os mesmos homens, Jenner. Os mesmos homens. Então aí já... A gente tem o segundo capítulo de Rihanna versus Uma Jenner, com a Rihanna em algum tempo atrás já tendo namorado o Travis Scott, que é o pai dos filhos da Kylie Jenner. Tiro trocado, né? Nada confirmado. Nada confirmado. Mas... Mas todo mundo sabe que tem a boca pequena, como diria a Selena Gomez. Everyone dates everyone. Então é isso. É meio que a galera tem que saber lidar com isso em Hollywood, mas todo mundo é ser humano. E a gente acaba criando um rancinho ali de uma pessoa que já namorou um namorado ou principalmente o pai dos nossos filhos. É, então também tem essa coisa, tipo, ah, ela pegou o pai dos meus filhos, quem é ela pra falar mal da minha irmã? E mas ao mesmo tempo também, ela copia tudo que eu faço, sua marca é pior que a minha, vagabunda. Então, aquela coisa, né? É, parece que com as mais velhas ela não tem nenhum problema, não. É. Mas com as meninas mais novas... Até porque ela, a Kim Kardashian também tem marca de roupas, a Skims, então elas são sendo tem pouco tempo, hein? Influenciadas no mundo. Daqui a pouco a gente vai jogar um Eurotruck. Uma rivalidade. E a Rihanna nunca fez nada, nunca falou nada, então pelo visto... Nunca houve uma guerra fria, nem uma provocação velada. Velada entre ela e as mais velhas. Então realmente parece que o babado é com as jovenzinhas do clã. Qual que é a opinião de vocês sobre isso? Qual time vocês estão? Comentem aqui, vão seguir a gente nas redes sociais. Por que esses famosos tudo se comem entre eles? Pelas mãos da própria. Ah, mas... E não abre, né? Não abre espaço pro Zou, não pra mim, que sou um cara casado. Veja bem, né? Quis dizer pra outras pessoas aí, caso tenham oportunidade.